houver a palavra, não é timbre de todos. É só para aqueles que conseguem ser honestos. Infelizmente, na política, na sua grande maioria, não são honestos. Ou pelo menos, faltam à palavra. Hoje, André Ventura fez aquilo que tinha prometido aos combatentes. Colocou um problema que se arrasta há 40 anos sobre a justiça de dignificar todos aqueles que combateram pela pátria.